Na última matéria da série Qual o Seu Nome, vamos saber quais os procedimentos que alguém pode seguir quando é preciso realizar a troca de nome. Essa mudança requer alguns requisitos, como você vai ver na reportagem. A importância do nome na vida de uma pessoa é tão grande que, em alguns casos, dependendo da escolha, pode causar problemas. Batizar uma criança com um nome muito incomum pode trazer danos a longo prazo. Por isso mesmo, muita gente é insatisfeita com o próprio nome. A lei proíbe que pessoas sejam registradas com nomes que possam expô-la ao ridículo, a constrangimentos, etc. Aqui mesmo na comunidade onde eu pastoreio, pelo menos uns 2 ou 3 casos de pessoas que não gostam do seu nome. Tá? Por uma questão ou outra, mas não gostam. Então, assim, eu vou falar, vou chamar, falar, não, pastor, não me chame por esse nome, não. Eu falei, mas é o seu nome. Não, mas eu não gosto do meu nome. Eu falei, nós precisamos conversar sobre isso. Qualquer nome que possa expor a pessoa ao ridículo, um constrangimento qualquer, o oficial do registro civil, por lei, é obrigado a recusar o registro daquele nome. Se houver divergência, o juiz de registros públicos vai dirimir essa dúvida e autoriza ou não esse registro. Para esses casos, existe uma saída baseada na lei, que permite a troca de nome quando é provado o constrangimento ou outra situação, como a mudança de sexo, no caso de transexuais. Entretanto, a lei estabelece regras claras para esse tipo de retificação. Existem casos, existem hipóteses que a própria lei prevê em que isso é possível. A primeira delas, nós já conversamos, que é essa quando você tem um nome que possa expor o ridículo. A segunda hipótese, por exemplo, é no caso em que ocorre, por exemplo, evidentes erros gráficos. A pessoa é registrada faltando uma letra, sobrando uma letra. Isso também você pode pleitear alteração na justiça. Nesse caso de alteração por evidente erro gráfico, pode ser feito direto no cartório sem participação judicial. Outra hipótese também possível são aquelas pessoas que são vítimas ou testemunhas de crimes violentos, que estão sendo ameaçadas. Essas pessoas, após análise judicial do pedido, podem ter autorizado a mudança do nome. Outras pessoas são aquelas que fazem cirurgias de mudança de sexo. Quando se faz a cirurgia de mudança de sexo, a gente precisa adequar o nome ao novo sexo que a pessoa passou a ter. Então, é uma hipótese de alteração. Outra hipótese também bastante comum são aquelas pessoas que usam um nome diferente do que está registrado por um longo tempo, sem dolo, sem má fé, e você pode pleitear também essa alteração. Pessoas que, por exemplo, são registradas como Carlos e durante anos e anos de sua vida foi conhecido como Alfredo. Nessa hipótese, você pode pleitear para retirar o nome Carlos, que na prática você nunca usou, para se incluir Alfredo. Por último, outro caso bastante comum são daquelas pessoas que são conhecidas por algum apelido, algum nome também, pessoas famosas, por exemplo, o presidente Lula, fez isso, ele incluiu no nome dele o nome Lula por conta desse apelido que ele notoriamente era conhecido. Thalita é transexual e pediu a retificação de nome à justiça para poder encerrar alguns constrangimentos que sofria após a cirurgia de redefinição de sexo. A questão que me levou a fazer a retificação foi a questão da escola. Na época eu fazia curso técnico de enfermagem e aconteceu um problema lá com o uso do banheiro feminino, entendeu? Eu fui chamada pela direção e a coordenação da escola e que depois desse obstáculo que aconteceu, eu fiquei utilizando o banheiro feminino tranquilamente, mas eles me indicaram e fazer a retificação do nome por conta que quando eu terminasse o meu curso, fosse tirar meu certificado, até procurar emprego também, seria mais fácil estar com o nome retificado. Eu acho que é muito difícil se você viver em um corpo, que você se reconhece naquele corpo, porém você ainda está com um nome que não lhe pertence. E as pessoas acabam não respeitando isso. As pessoas, se uma mulher trans, por exemplo, que hoje chegar e falar assim, a gente olha a aparência, mas se perguntar a identidade, for falar o nome e tal, ela vai se sentir constrangida. No caso de transgêneros ou transexuais, a retificação de nome já é menos burocrática do que antes, o que facilita a vida dessas pessoas que já enfrentam muito preconceito pela sua condição.
Esse direito da mudança de nome, na verdade, já vem sendo exercido, né, paulatinamente em vários órgãos, tá? Tanto da administração federal quanto estadual, já tem acontecido de uma forma prática. O que, na verdade, o Supremo faz é, a partir de uma provocação, e o Supremo só reage a isto, né, a partir de uma provocação sobre a mudança de nome, ele interfere no sentido de dispensar a questão da redesignação sexual, quer dizer, o que o pessoal chama de mudança de sexo, na verdade não é, é uma readequação do aparelho do órgão genital. Então, dispensa isso. Então, isso viabiliza para que tanto pessoas, todas as pessoas transgêneras, isto é, travestis, transexuais, possam estar fazendo essa mudança de nome diretamente junto ao cartório. Às vezes, a troca de um nome não vem acompanhada de muitos problemas. Na verdade, segue um curso natural, sem nenhum constrangimento. Por exemplo, o principal médium brasileiro, Chico Xavier, o nome dele, original, era Francisco de Paula Cândido, porque ele nasceu no dia 2 de abril e foi batizado, digamos assim, como católico, com esse nome. Depois, o pai dele alterou esse nome para Francisco Cândido Xavier e terminou sendo conhecido como Chico Xavier. Uma coisa é certa. Nesses casos, mudar o próprio nome pode não ser tão fácil, mas a recompensa é algo inestimável. O respeito. A partir do momento que você chega no estabelecimento, você já mostra sua identidade com o nome retificado, tudo, então o pessoal nem questiona, tá entendendo? Não há questionamentos, então ficou muito mais fácil e respeitoso também.